Olha a Tia Nilzete de novo. Agora, vamos rever as formas geométricas. Para a gente lembrar que a gente não pode esquecer delas, tá bom? E nem das cores. Então, vamos lá. Oi, eu sou o círculo e a minha cor é azul. Vou pegar outra forma. Oi, eu sou quadrado e a minha cor é amarela. Tia Nilzete vai pegar outra. Oi, eu sou triângulo e a minha cor é vermelha. Outra. Oi, eu sou retângulo. E a minha cor é verde. E aí, lembraram? Muito bem! Agora, olha só. Tia Nilzete vai fazer aquela chamadinha especial. Vamos lá? Oi, Ana Maria, como é bom te ver! Bato palmas, digo oi para você! Ana, Tia Nilzete está com saudade. Quem será que vem agora? Oi, Maria Júlia, como vai você? Bato palmas, digo oi para você. Oi, Maria Júlia, Tia Nilzete também está com saudade. Agora, quem será? Oi, Valentina, como vai você? Bato palmas, digo oi para você. Valentina, Tia Nilzete tá com saudade. Quem será que vem agora? Quem será? Oi, Marina, como vai você? Bato palmas, digo oi para você. Oi, Marina, saudades. Quem será que vem agora? Oi, Bruna, como vai você? Bato palmas, digo oi para você. Bruninha, Tia Nilzete tá com saudades. E agora? Oi, Daniel, como vai você? Bato palmas, digo oi para você. Dani, Tia Nilzete tá com saudade, Daniel. E agora? E agora? Oi, José Jorge, como vai você? Bato palmas, digo oi para você. Oi, José, Tia Nilzete está com saudades. Tudo bem com vocês? Agora, Tia Nilzete vai explicar uma atividade bem legal. Ó, é uma atividade que vai trabalhar as mãozinhas e os dedinhos, isso mesmo. Então, olha só. A mamãe vai pegar uma batata e um palitinho de churrasco ou uma massinha e vocês irão fazer uma bolinha. Vai pegar também, junto com a mamãe, o macarrão e vai colocar aqui, ó, na massinha, certo? Aí o que que a mamãe, junto com vocês, irão fazer? Olha, vão pegar esse macarrãozinho aqui, furadinho, compridinho, e vocês aí, juntinho com a mamãe, vão colocar aqui dentro. Olha que legal! Tia Nilzete aqui tá usando palito de churrasco. Tá vendo, ó? Olha que legal! Olha que brincadeira legal! Viu essa atividade? A gente trabalha os dedinhos. Agora a Tia Nilzete vai fazer no outro macarrão. Olha, no outro macarrão. Que legal! Olha só! Olha como que é legal. Junta as duas pontinhas, ó. Viu? Ó, olha. Que gente. Tia Nilzete está amando essa atividade. E eu tenho certeza que
E vocês também aí na casa de vocês vão amar fazer essa atividade, tá bom? Olha que lindo! A mamãe vai ajudar. Vai ajudar muito, porque a mamãe é muito legal. Olha que chique que ficou. Lindo, né? Então, olha só. Vamos fazer juntinho com a mamãe, tá bom? E depois, ó, manda foto pro Tia Inuzete. Beijo, meus amores.